Mas então as apresentações para a pista número 9 vem a equipa do Fluvial Portuense com Francisco Pereira, Joana Teixeira, Uxia Costa e Henrique Mascarenhas. Para a pista número 8 vem o Vitória Sport Clube com Miguel Oliveira, Alexandre Mourinho, Filipa Fernandes e Maria Freitas. Para a pista 6 vem o Benfica com Tomás Januário, Rafael Mimoso, Lia Lima e Ema Conceição. Para a pista 5 vem o Sporting com Francisco Santos, Francisco Quintas, Maria Moura e Rita Frischnet. Para a pista 4 veio a Lousa Natação com Camila Rebelo, Gabriel Lopes, Inês Henriques e Afonso Costa. Para a pista número 3 veio o Algés com Rafael Azevedo, Pedro Santos, Gustavo Ribeiro e Marta Pires. Para a pista 2 vem os Bolonenses com Luana Rodrigues, Lidiana Rodrigues, Tiago Cordeiro e Bruno Ramos. E para a pista 0 vem o Náutico de Leiria, Beatriz Clara, Filipe Gomes, João Francisco e Joana Ferreira. Presença dos recordistas nacionais absolutos, Lousa Natação, 3:58-56, feito no Open de Portugal o ano passado, e são os grandes favoritos para esta prova. O Sporting começa muito forte com Francisco Santos e Francisco Quintas. Atenção também ao Vitória de Guimarães, começa com o Miguel Oliveira, atenção ao seu recorde nacional juvenil B. Recorde nacional juvenil B que está fixado em 59:34, tempo a bater para o Miguel Oliveira, ele que tem este recorde, fê-lo ontem. Vamos ver como é que a Camila Rebelo se bate com os homens. Também a Rafael Azevedo, que ontem bateu precisamente a Camila Rebelo. Algés e Lozan aqui a começarem com duas fortíssimas nadadoras. Sai na frente o Sporting, como seria de esperar, com o Francisco Santos, assim como o Benfica com o Tomás Januário. Passa na frente do Sporting em 26-80, na segunda posição o Benfica com 26-96. Vamos ver também se o Tomás Januário consegue melhorar os 57-17 que fez ontem na final dos 100 costas. Francisco Santos a entregar na primeira posição, 55-51, a melhorar o Tomás Januário, 57-11. Depois Vitória de Guimarães com o Miguel Oliveira, 1:00:31, a não melhorar o seu recorde pessoal e recorde nacional. O Fluvial Portuense vem em seguida. Nada agora pelo Náutico Leiria, Filipe Gomes, pelo Bolonenses, Lidiana Rodrigues, pelo Algés, Pedro Santos, pelo Lousa Natação, Gabriel Lopes, pelo Sporting, Francisco Quintas, pelo Benfica, Rafael Mimoso, pelo Vitória de Guimarães, Alexandre Amorim e pelo Fluvial Portuense, Gil Rodrigues. Sporting a fugir agora com o Francisco Quintas, Benfica ali na segunda posição com o Rafael Mimoso, Benfica a começar com dois júniores. E vem o Francisco Quintas entregar na primeira posição, 1:56:79. Segundo lugar para o Benfica, terceiro lugar para o Vitória de Guimarães, quarto lugar para o Lousa Natação. Nada agora pelo Náutico de Leiria, João Francisco, pelos Belenenses, Tiago Cordeiro, pelo Algés, Gustavo Ribeiro, pelo Lousa Natação, Inês Henriques, pelo Sporting, Maria Moura, pelo Benfica, Lia Lima, pelo Vitória de Guimarães, Filipe Fernandes, pelo Fluvial Portuense, Uxia Costa.
segurar a vantagem o Sporting. O Sporting vai terminar com a Rita Frischnet, mas o Benfica com a Emma Conceição. Mas a nadadora sportinguista tem vantagem suficiente para se aguentar sobre o Benfica. Atenção. Atenção ao Algés, vem agora com o Gustavo Ribeiro junto ali à lousa natação. Destas equipas da frente, a única que vai terminar com um homem é a lousa natação, com o Afonso Costa. Último percurso, atenção à Record Nacional, 3:58:56. Afonso Costa partiu com muita desvantagem. Já vai ser difícil para a Lausanne chegar ao título. É o Sporting que lidera. Lausanne neste momento a ultrapassar o Algés. Algés que nada com Marta Pires. Náutico Leiria com Joana Ferreira. Os Belenenses com Bruno Ramos. O Algés com Marta Pires. Lausanne com Afonso Costa. O Sporting com Rita Frischnet. Benfica com Emma Conceição. Vitória de Guimarães com Maria Freitas. E Fluvial Portuense com Henrique Mascarenhas. Atenção ao tempo, 3:58:56 é o tempo do recorde nacional, vai cair, 3:57:26, novo recorde nacional para o Sporting Clube Portugal, com Francisco Santos, Francisco Quintas, Maria Moura e Rita Frischnet, a superar os 3:58:56 da Lausanne. Segundo lugar para o Benfica em 3:59:38, terceiro lugar para a Lausanne Natação FAPEL, 3:59:89. Fecharmos com a chave de ouro, recorde nacional absoluto dos 4x100 estilos mistos.